As audiências de custódia, é importante inicialmente nós frisarmos que ela é um instituto aplicado já no mundo inteiro. Então, ela está sendo subsidiada por legislações internacionais, como o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos e a Convenção Interamericana de Direitos Humanos, que é conhecido o Pacto de São José da Costa Rica. No Brasil, ali desde fevereiro, meados de fevereiro de 2015, o CNJ, juntamente com Tribunal, em parceria com o Tribunal de Justiça de São Paulo, com o Ministério da Justiça e o Instituto de Defesa do Direito de Defesa, o CNJ conseguiu lançar esse projeto aqui no Brasil, que consiste, basicamente, a premissa principal da audiência de custódia é uma garantia de apresentação rápida do preso na frente de um magistrado, para poder verificar aquela legalidade da prisão. Em primeiro lugar, existe um problema social em jogo, que as prisões, elas estão abarrotadas, estão cheias. Isso, a meu ver, provoca despesas, algumas das quais desnecessárias, porque os presos, muitos deles, 40% mais ou menos, é o percentual que eu tenho, eles não responderam ainda nenhum processo perante o juiz, ou seja, não chegaram à presença do juiz. Olha, é uma garantia, né, para o preso, um cidadão eventualmente preso, de que ele não vai sofrer, digamos, violência, que não vai sofrer tortura, porque a autoridade policial vai ter que apresentá-lo em 24 horas diante do juiz. Numa sociedade como a nossa, cujo Estado cultiva a violência, o Estado brasileiro é um dos Estados mais violentos do mundo. Nós temos uma longa tradição de violência, de tortura pelas forças de segurança no Brasil. Então é fundamental que nós aprovemos. Todo preso em flagrante é apresentado ao delegado de polícia. Este, nesse momento, figura como um garantidor de direitos fundamentais daquele preso, não é? Se houve qualquer tipo de abuso ou ferimento aos seus direitos fundamentais, o delegado de polícia está lá para isso, inclusive para prender em flagrante delito aquele que tem abusado. Então, na realidade, com relação a essa questão da integridade física, eu acho que ela é de somenos importância, porque já é tratada. O que parece, o foco é diminuir o número de presos provisórios. Ora, se nós temos um judiciário assoberbado de processos, né, e deslocamos, aí o judiciário desloca juízes que estariam julgando para a atividade de audiência de custódia, parece que aí um contraponto aí que tem que ser ajustado. Embora estejamos sensíveis aos problemas estruturais do Poder Judiciário, o Poder Judiciário não pode negar esse direito por falta de estrutura, né? É importante que haja um melhor aparelhamento da estrutura judiciária para se garantir um direito daquele que é investigado, custodiado pela autoridade policial, de ser levado imediatamente ao magistrado. A Constituição prevê que a comunicação do preso em flagrante deve ser feita imediatamente, a comunicação, mas não exige a presença dele. O nosso Código de Processo Penal apenas exige que o auto de prisão, né, o documento, seja enviado ao juiz em 24 horas, mas não exige a presença do preso em 24 horas. Então, é uma inovação que veio inspirada numa decisão do Supremo Tribunal Federal, que se transformou em resolução do CNJ. Por causa dessa decisão, o CNJ recomenda, né, em âmbito nacional, que se aplique a audiência de custódia para tentar resolver esse problema. E agora vem esse projeto de lei do Senado para tentar transformar isso em instituto legal, trazer para a legislação. Imagina um pesadelo. Você caminhando numa rua, indo para casa, um dia normal. De repente, tudo muda. E você nem sabe o porquê. O projeto é muito importante para uma política que tenha no Brasil a procura da promoção da justiça penitenciária, ao mesmo tempo promova o desencarceramento. E a audiência de custódia, ela permite que, no espaço de tempo curto,
o preso, ele seja apresentado ao juiz. Isso evita, inclusive, que situações como desrespeito aos direitos humanos, torturas, sejam praticados sem a possibilidade de uma intervenção judicial. É isso que pretende, em resumo, a audiência de custódia. Dar um cunho justo e obediência àquilo que está na Constituição, nos direitos humanos. Ninguém pode estar preso sem uma culpa formada. E, por outro lado, dar oportunidade ao Estado de, caso seja esta pessoa presa, não é? O juiz, que é a autoridade competente, saiba por que essa pessoa está presa. É um projeto muito simples.